Agora tá, Lucas, vamos. Então, a passagem que eu vi ler hoje com vocês está em Ezequiel 24, 26, que diz o seguinte. Corrigindo, na verdade, é 34. Farei descer a chuva a seu tempo, e serão chuvas de bênção. Essa passagem podemos dizer o quê? Que muitas bênçãos serão derramadas esse ano para vocês, e muitas bênçãos no teu tempo. Deus abençoe a todos. Amém. Amém, Lucas.